Chagas na tarde dessa terça-feira, a Polícia Militar aqui de Sorriso conseguiu apreender três dos quatro suspeitos de terem cometido o assalto ou pelo menos de terem envolvimento no assalto registrado a uma joalheria que fica situada no bairro Rota do Sol aqui em Sorriso. Nós mostramos na edição de ontem aqui do Balanço Geral que essa joalheria foi invadida por uma dupla armada, né? Cada um com um revólver. Eles renderam os funcionários e em seguida fugiram. E o proprietário, na companhia de um amigo, passou a perseguir esses bandidos e conseguiu interceptá-los, conseguiu derrubá-los da motocicleta que eles utilizavam para fuga. É, depois que eles caíram, né, eles acabaram abandonando a motocicleta, dividiram os produtos que eles levaram da joalheria e também as armas utilizadas no crime. O Ciopaer sobrevoou a região, os policiais militares fizeram buscas e também através da placa da motocicleta que ficou no local, a polícia militar descobriu o endereço do proprietário dessa motocicleta. Foi aí que tudo começou. Na casa do dono da moto, a polícia encontrou né, o rapaz em casa, que acabou confessando que teria emprestado a sua motocicleta para que a dupla Cometesse o assalto, ele estava a par de toda a situação. Com, com a checagem da, do veículo deles constatou-se quem seria o proprietário e ao fazer a deslocar até a residência dele, fazer a abordagem dele, em entrevista ele acabou confessando ter a participação no crime, onde ele indicou que teria emprestado o veículo para os demais autores fazerem a prática criminosa, bem como identificou essas outras pessoas. A partir dessa informação inicial, iniciaram-se mais diligências à procura dos demais envolvidos, onde um dos autores do roubo foi localizado em sua residência, bem como indicou a pessoa para quem ele havia entregue a arma para que essa arma fosse ocultada. Então, a, as equipes então deslocaram até essa residência dessa terceira pessoa que, a, que havia é, escondido a arma de fogo fazendo a prisão dele a apreensão dessa arma e as diligências continuaram no intuito de identificar o e prender o terceiro o quarto elemento aí que seria o segundo autor do roubo aí, que se encontra foragido. Contudo, apesar de não ter sido preso, ele foi identificado e seus dados foram lançados no boletim de ocorrência. Conforme o major Inácio nos disse, né, um quarto elemento continua sendo procurado pela polícia militar. Com ele estaria uma parte das joias que foram levadas da joalheria e também a outra arma utilizada no crime. Ele faria a dupla com um dos suspeitos, que foi preso, ele teria adentrado a joalheria. Dos três detidos na tarde de ontem, um deles é menor de 17 anos. Com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler para o balanço geral.